Acabou de acontecer aqui um assalto a carro forte, sentido a Casa Nova. Eram dois carros brancos, viu? Levaram, foi tudo. O carro ia vazio, não tinha dinheiro não. Ia vazio? O cara tá dizendo que ia buscar o dinheiro. Agora o rapaz, eu não tô vendo como é que mandou um carro desse assim. Ó, que bagaceira.